Sejam bem-vindos ao meu canal. O assunto de hoje é sobre frutas: uma deliciosa diversidade de cores, sabores e nutrientes. Frutas que começam com a letra P. Pequi. O pequi scariocar brasiliense é uma fruta típica do cerrado brasileiro, conhecida por seu sabor peculiar e uso na culinária regional. Aqui está uma descrição completa do pequi. 1. Árvore e habitat. O pequi é obtido da árvore conhecida como o soarino trio ou cariocar brasiliense. Essa árvore é nativa do cerrado brasileiro, mas também pode ser encontrada em outras regiões da América do Sul. 2. Fruto. O pequi é uma drupa grande e espinhosa, com uma casca grossa e dura. O interior do fruto contém uma polpa amarela e fibrosa, envolvendo uma grande semente. O aroma do pequi é forte e característico, o que o torna facilmente reconhecível. 3. Sabor e aroma. O sabor do pequi é único e marcante, muitas vezes descrito como amendoado e ligeiramente amargo. O aroma é intenso e persistente, conferindo um caráter especial aos pratos em que é utilizado. 4. Culinária. O pequi é um ingrediente importante na culinária regional brasileira, especialmente em pratos típicos do cerrado, como o arroz com pequi. Ele também é utilizado em conservas, óleos, licores e outros produtos locais. 5. Valor Nutricional: O pequi é rico em nutrientes como vitamina C, vitamina A, cálcio e fósforo. A semente do pequi é fonte de óleo comestível e tem propriedades medicinais tradicionais. 6. Tradições locais. O pequi é muitas vezes associado a festas e celebrações locais, sendo uma parte importante da cultura e tradição alimentar em algumas regiões do Brasil. 7. Colheita sustentável. A colheita do pequi é muitas vezes realizada de maneira sustentável, pois a árvore é de grande importância econômica e cultural para as comunidades locais. 8. Desafios e precauções. Vale ressaltar que a manipulação da polpa do pequi pode ser desafiadora devido aos espinhos, e algumas pessoas podem ser sensíveis a seu aroma forte. O pequi é uma fruta única que desempenha um papel significativo na culinária e cultura das regiões de Cerrado no Brasil, proporcionando uma experiência sensorial única aos que o provam. Espero que tenham gostado de conhecer sobre esta fruta. Comentem, dê likes e se inscrevam no canal.